Estou aqui a ter o Rocha Medalha. Essa merda aí tá me escutando por avião. Não vou espichar de algo, né? Eu nem vi, tá escrito que eu sou medalha. Ah, o senhor tá me de cara de chefe. Ah, tá que tô de terror, eu vou assistir. Era andar de caminhão, então. Ah, tô com sempre pra assistir, né? Tô que tava estabelecendo essa live, tá visto mais nos vídeos que é. Mas eu não darei as direções no caminhão, né? Takže zatím lidi, plus.